Você sabia que na Idade Média, um julgamento podia ser uma verdadeira peça de teatro dramática? Imagine só, animais sendo levados a julgamento como se fossem pessoas. Isso mesmo, se uma galinha fosse acusada de um crime, digamos, chocar ovos no lugar errado, ela poderia ser levada a tribunal. Advogados eram contratados e defesas elaboradas para defender nossos amigos peludos ou emplumados. Pode até parecer uma cena de um filme de comédia, mas esses julgamentos eram levados muito a sério na época. Então me diz, você conhece alguma outra história bizarra da Idade Média? Compartilhe nos comentários.